Passo a palavra ao senador Roberto Requião, presidente da Frente Parlamentar Mista em Defesa da Soberania Nacional. Companheiros e companheiras do plenário, companheiros da mesa, porque eu inicio os chamando de companheiros. Companheiro é uma palavra de origem latina, italiana, vem de cumpane. Companheiros são os que sentados à mesma mesa repartem o pão. O pão abundante e doce dos bons momentos, e o pão parco e amargo de momentos como esse que estamos vivendo no Brasil, que está na mão de um grupo de sociopatas com a intenção firme de destruir o Estado social e transformar-nos, a nós brasileiros, num país de segunda categoria, um Estado associado como é Porto Rico em relação aos Estados Unidos. Companheiros, num primeiro momento, a Frente pela Soberania faz a publicidade do que está acontecendo. A publicidade consiste, na técnica da informação, numa soma de muitas ideias para um grupo restrito de pessoas. Num segundo momento, que é o momento da mobilização, a Frente se articula para fazer a propaganda, que é uma inversão dessa ideia. A propaganda são poucas ideias para muitas pessoas, são os slogans mobilizadores. Nós podíamos nos perguntar, por que o Brasil não está mobilizado agora com tudo o que está acontecendo? O meu entendimento disso é muito claro. A corrupção presente na política brasileira, em todos os partidos, no parlamento, na estrutura do Estado, comprometeu a credibilidade da política em relação às denúncias e mudanças que devem ser feitas. Mas nós temos que entender que este processo de corrupção não é um processo de corrupção exclusivo do Brasil. E eu quero colocar para vocês uma moldura internacional do que vem acontecendo e daí descer para o Brasil com a visão da propaganda e a publicidade, a informação clara do que acontece, das soluções e do que temos que fazer. Tudo começa na Europa. A Rússia viabiliza o Partido Comunista com sucesso, desmonta estruturas hierárquicas antigas da União Soviética e se amplia por todo o espaço continental. Por outro lado, o nazismo é derrotado na Alemanha. O nazismo era uma associação do Estado com o grande capital alemão. Então surge na Europa o Estado Social, medo do comunismo soviético e, diante do fracasso do exemplo do nacional-socialismo, se organiza um Estado que respeita o trabalho e os trabalhadores, respeita as minorias, respeita o meio ambiente e viabiliza todo um programa de garantias sociais e garantias ambientais que se transforma no Estado Social ou na social-democracia europeia. Por uma série de circunstâncias e contradições internas, o governo comunista na União Soviética cai e o capital financeiro se reorganiza na Europa para restabelecer a sua hegemonia contra o Estado Social. E se reorganiza num tripé, um tripé de atitudes muito claras. Primeiro ponto de apoio desse tripé, a precarização do Estado e o poder transferido
para os bancos centrais, ou seja, para o capital financeiro. O Estado, os governantes, passam a ser gendarmes, policiais, cuja única tarefa seria a de conter movimentos sociais originados na insatisfação do fim dos direitos sociais, dos direitos ambientais e do Estado social. O segundo ponto de apoio é a precarização do Parlamento. Vocês estão vendo isso no Brasil hoje. É a financiarização privada de campanhas eleitorais e a submissão de um número extraordinário de parlamentares aos seus financiadores, sem nenhuma satisfação a dar ao programa dos seus partidos e aos discursos que fazem durante as campanhas. São meros mandaletes dos seus financiadores. E isso se transforma no que nós vemos hoje no Brasil, desde as mais humildes câmaras de vereadores, passando pelas assembleias estaduais e desaguando nessa mercantilização absoluta do Congresso Nacional. Emendas, nomeações e financiamentos de campanha dominam o panorama e não existe mais o espírito público por uma maioria significativa dos parlamentares. O terceiro ponto de apoio da destruição do Estado Social é a precarização do trabalho. O negociado substituindo o legislado. E junto com isso, a privatização da Previdência Social num processo de semi-escravização do trabalho. Dentro deste quadro, um governo democrático foi substituído por um governo que se suportava num documento que chamava-se Esperança e Mudança, que era um documento formulado por economistas e sociólogos subordinados ao capital financeiro e aos grandes bancos e que nunca foi, por exemplo, discutido dentro do meu partido, que é o PMDB. O documento do PMDB, aprovado em convenção nacional e vigente até hoje, chama-se Esperança e Mudança. É um documento desenvolvimentista, democrático e popular. Mas o que é que pretendia essa tal ponte para o futuro? Ela segue os preceitos do consenso de Washington. É uma modificação das relações de trabalho no mundo. O Brasil seria, então, o celeiro do mundo. O celeiro do mundo com uma produção industrial para abastecer o conjunto dos estados importantes no planeta Terra. O celeiro do mundo parte do pressuposto de aumento da produção agrícola, do agronegócio. Ora, nós já temos agricultura de ponta. Nós temos uma mecanização avançada e uma tecnologia superior. A nossa produtividade é igual ou superior à produtividade norte-americana. O agronegócio do Brasil é um sucesso. Mas esta proposta de transformar o Brasil, celeiro do mundo, passa então pela liberação da venda de terras brasileiras para interesses de fundo, de investimento, de países e de grupos econômicos de todo o mundo. A liberalização sem limite de espaço, o que nos levará facilmente a termos, de uma hora para outra, espaços de território maiores que países europeus, na mão de grupos estrangeiros com polícia própria e dificuldade para os nacionais transitarem pelo território nacional. Ao lado desta ideia do investimento sem limite de espaço territorial para empresas estrangeiras, vem uma outra ideia, que é a precarização do trabalho e a desmobilização dos sindicatos. Porque senão, partindo do pressuposto extremamente claro que mecanização da agricultura, que tecnologia de ponta e grandes investimentos de capital levam ao desemprego, porque esse projeto exclui de forma quase absoluta a pequena e média propriedade familiar, que é responsável por 70% da comida que vai para a mesa de nós, os brasileiros, isso provocaria uma instabilidade social brutal.
Então o raciocínio passou a ser a precarização do trabalho, a semi-escravidão do trabalhador no país, no modelo que se aproxima do modelo chinês no início da industrialização. Capitais norte-americanos saíram dos Estados Unidos, causando inclusive grande desemprego interno, que levou à eleição do Donald Trump e do recrudescimento de uma primitização das ideias do racismo, da supremacia branca e de tudo isso que vocês veem a cada dia nos jornais e na televisão, e que provocou na China, por paradoxal que possa parecer, um avanço. A China, no início do processo de industrialização dos anos 70, tinha uma relação de trabalho praticamente medieval. Quando chega o capital americano, monta uma fábrica e garante o emprego fixo, ele está garantindo para o trabalhador a melhoria do seu almoço e a possibilidade de um jantar para a família. Mas a China saiu do espaço de relações medievais. No Brasil não é assim. Nós temos o getulismo, o trabalhismo, a CLT, e incorporamos todos os avanços sociais e civilizatórios do Ocidente. Eu não acredito que a população brasileira se conforme com essa situação. Eu vejo, num futuro mais ou menos próximo, essa paralisia em que o povo está sendo levado por uma narrativa otimista feita pelas redes de televisão e pelas grandes redes de rádio, desabrochar num movimento forte de protesto. Mas mais do que isso, tivemos, para impedir esse projeto, a eleição do Donald Trump nos Estados Unidos. Interessante o nome dele, parece que veio da Disneylândia. É o Donald e o vice é o Mickey. Chama-se Mickey, o vice do Donald. E eles se elegeram na defesa do trabalho interno nos Estados Unidos. Então, o que que se esperaria? Acabou o projeto de investimento americano na China? Não, é impossível. Diferente do Brasil, os Estados Unidos têm a sua política externa definida pelo Congresso Nacional. E o Congresso Nacional norte-americano é dominado pelo Partido Republicano. E os republicanos foram financiados exatamente pelos detentores do capital que aportou a China e viabilizou aquela revolução industrial nas zonas especiais de exportação. Mas o discurso do Trump terá uma consequência reforçando a insatisfação e a possibilidade do levante popular no Brasil. Por quê? Ele não pode mexer na China, mas ele dará alguma consequência, como está dando, à política norte-americana no Brasil e na Argentina, que é exatamente esta política liberal elaborada pela Ponte para o Futuro. Estou colocando para vocês uma visão extremamente pessimista do que acontece no Brasil. Mas nos perguntam, Décio, na Câmara e no Senado Federal, qual é a alternativa? Não temos alternativa. A alternativa é a liberalização. A alternativa é a escravização do trabalho. Os capitais só virão para o Brasil se puderem tratar o trabalhador como uma figura semi-escravizada, a exemplo do que ocorre em diversos lugares do mundo. Não. Existem alternativas muito claras e eu quero fazer um rápido passeio sobre elas. A Alemanha, na década de 30, viveu uma crise semelhante e muito maior que o Brasil. A Alemanha tinha perdido uma guerra para a Inglaterra e para a França. E no famoso Tratado de Versalhes, as indenizações de guerra eram tão fantásticas que acabavam por consumir 80% do que a Alemanha produzia. Estava num beco rigorosamente sem saída. A Alemanha elege Hitler, mas antes dele, um economista liberal assume a condução da política. Chamava-se Horace Greeley e Almar Sachs. Médico, filósofo e brilhante.
Orsax assume como economista liberal. No dia seguinte da sua posse, transforma-se num alemão, defendendo o seu país, a sua economia e o emprego da população. Toma algumas medidas que se suportam fundamentalmente no fim do Tratado de Versalhes, o que se acaba conseguindo ao longo do tempo. Mas ele estabelece um protecionismo para as empresas alemãs fundamental. A Alemanha passa só a comprar de países que compravam da Alemanha. Protecionismo absoluto, não há abertura ao mercado. A Alemanha só compra de quem compra da Alemanha e não paga em marco, porque o marco estava completamente desmoralizado. Ela paga em produto alemão. Com isso, ela protege o seu mercado interno. Mais adiante, Sachs cria uma moeda não moeda, que chamou-se MEFO, porque estava ligada ao setor metal-mecânico. Era um título expedido pelo setor metal-mecânico que tinha uma remuneração de 4,5% ao ano. E, ao mesmo tempo, Sachs derruba para o piso a remuneração do financiamento da dívida alemã. Joga os juros, as taxas Selics, que no Brasil remuneram essa dívida que nunca foi auditada, para o chão. Mas os alemães poderiam comprar, porque dinheiro havia lá, como existe aqui. Existem no Brasil somas razoabilíssimas, inclusive dos lucros do agronegócio. A moeda alemã era inconversível. Esse dinheiro não podia sair do país quando eles derrubaram a remuneração do financiamento interno. O Brasil é a mesma coisa, a nossa moeda não é conversível. Ele joga a remuneração da rolagem da dívida para baixo e cria esta letra MEFO, garantida pelo governo e emitida por 4 ou 5 grandes empresas. A Krupp, a Thyssen, as empresas que tinham maior credibilidade, que era do setor metal mecânico. Em 6 meses, essa possibilidade da compra do título alavanca a reconstrução da infraestrutura alemã. As autobahns, as grandes fundições, a evolução do setor metal mecânico, a Alemanha em 6 meses elimina o desemprego com o investimento lastreado nesse título de financiamento garantido pelo Estado Nacional. Conta a lenda que a inflação acabou numa semana e não em 6 meses. Foi uma associação do Estado alemão com grandes empresas e um trabalho com financiamento, ou seja, o Estado gastando muito mais do que recebia, investindo pesadamente na recriação da infraestrutura para fazer a economia novamente rolar. Sucesso dessas medidas foi empanado pela visão do Hitler, que passou a investir brutalmente no setor metal mecânico para o armamento, na guerra pelo famoso Lebensraum, o espaço vital. A reação da Alemanha, de uma forma completamente psicopata, sociopata, à dureza imposta pelo Tratado de Versalhes. Mas a Alemanha saiu da crise numa associação do Estado com o grande capital. Aponte para o futuro, proíbe o investimento do Estado brasileiro por 20 anos. É uma loucura total. Aponte para o futuro, não se preocupa com o emprego. Ela sonha que nós sejamos o celeiro do mundo e que o povo não se revolte subempregado com a destruição dos sindicatos, com o corte das contribuições e a imobilização dos sindicatos. Bem, isto foi na Alemanha. Mas na década de 30, depois de uma crise imobiliária nos Estados Unidos, na Flórida, onde passaram a ilusão da grande valorização dos terrenos, você tinha um terreno de 10 mil dólares, o banco te financiava tendo como garantia esse terreno por 20 mil, logo mais adiante por 40 mil, por 80 mil, e se criou uma ilusão de sobrevalorizar o que realmente não valia tanto. Isto levou, num determinado momento, com o choque da realidade, a economia percebeu que ninguém conseguia pagar essas dívidas mais.
porque o terreno realmente não valia um décimo do valor do financiamento. E a economia norte-americana desaba como uma cascata. Nesta crise, os Estados Unidos tinha um presidente que chamava-se Franklin Delano Roosevelt, que estava desesperado, não sabia exatamente o que fazer. Mas nos Estados Unidos havia também um industrial extremamente interessante, conhecido de todos nós, Henry Ford, que pegou ideias de um economista importante naquela época, importante até hoje, que é o Taylor. E o Taylor dizia o seguinte: você aumenta a produtividade de um país ou de uma indústria pela especialização do trabalho. O trabalhador especializado vai produzir mais e melhor. Ford pega essa ideia taylorista e joga numa linha de montagem para construir o seu famoso automóvel, o Fordinho. Eu até na garagem da minha casa mantenho um Fordinho 29 extraordinariamente bem conservado até hoje. Toda a indústria norte-americana entra no embalo da linha de montagem. Os Estados Unidos tinha, como o Brasil tem, à época, uma economia complexa. Nós não temos uma economia exclusivamente agrária, como o Paraguai, por exemplo. Nós temos uma economia complexa. Santa Catarina tem economia complexa, o Paraná tem economia complexa. E a indústria norte-americana parte para esse taylorismo fordiano, adota a linha de montagem. E a produtividade da indústria norte-americana cresce de uma forma assustadora. Vai daí que o presidente Delano Roosevelt resolve condecorar Ford e o chama para receber a maior condecoração existente à época, que o Estado norte-americano daria ou dava a uma pessoa importante que tinha colaborado com o desenvolvimento e o progresso. E o Ford surpreende o Roosevelt, não aceita a condecoração. E o Roosevelt pergunta: mas por quê? Ele diz: porque você está me condecorando pelo taylorismo na linha de montagem. Ele foi seguido por todas as empresas norte-americanas e isto está inviabilizando definitivamente a retomada do desenvolvimento nos Estados Unidos. Meu Deus, mas me explica isso, diz o Roosevelt. E ele explica: porque nós estamos aumentando brutalmente a produção dos Estados Unidos, mas nós não temos consumo. Nós estamos numa crise recessiva. Os trabalhadores não têm trabalho e, portanto, não têm salário. Meu Deus, o que podemos fazer então? E o Henry dá o conselho que o Temer não aprendeu e que esse Congresso Nacional, despolitizado, pouco informado, que não tem uma noção de economia na cabeça, não leva em conta. Que faço? Dizia o Roosevelt Ford. Ele responde com clareza: você inicia, por lei, diminuindo a carga horária dos trabalhadores norte-americanos e dobra por lei o salário. Você estará introduzindo mais pessoas no mercado de trabalho e, por via de consequência, no mercado de consumo, com um salário razoável. E você fará, a partir da possibilidade do consumo interno, fazer rodar a roda da economia. Foi aí que começou o New Deal, o novo pacto. Exatamente o contrário da ponte para o futuro. Valorizando o trabalho, garantindo emprego e garantindo salário. E esse Ford, que do ponto de vista geral também não era ideologicamente flor que se cheirava, tinha noções importantes sobre os seus trabalhadores. Ele, de uma forma muito à direita, não admitia, por exemplo, a promoção do operário que na linha de montagem fizesse uma sugestão que aumentasse a produtividade. Ele dizia que não, que o patrão tinha que ter a hegemonia do comando e das ideias. Mas ele dizia o seguinte: eu não posso admitir que um trabalhador da minha fábrica, qualquer um deles que tenha participado da linha de montagem de um Ford, não tenha condição de comprar o produto do seu trabalho e do trabalho coletivo dos seus companheiros. Começou aí o New Deal, mas depois disso, Roosevelt começa a fazer investimentos deficitários, porque o Estado não é uma casa de família, aonde a mulher, a dona de casa, tem que gastar o que recebe.
O capitalismo, basicamente, depende do crédito. O crédito tem que ser bem utilizado para pôr a roda da economia a funcionar. E o Roosevelt fez investimentos enormes e começou a construir usinas hidrelétricas, hospitais, escolas e estradas. Enquanto lá na Alemanha, lá atrás, o Schacht tinha feito as autobahns, as siderúrgicas e jogando a infraestrutura econômica da Alemanha, as hidrelétricas, a produção de energia com carvão ou sem carvão, fez a economia funcionar. Roosevelt faz a economia americana funcionar com investimentos públicos. As famosas authorities, empresas constituídas pelo município, pelo Estado e pela União. E com este processo de investimento pesado e valorização do trabalho, sai o Estados Unidos da crise. Com uma diferença, que eu acredito que vocês já perceberam. Enquanto na Alemanha não havia deliberadamente a intenção da proteção do trabalho e do emprego do trabalhador e do salário, e isto se resolveu em função de um processo de desenvolvimento, com as ideias do Ford nos Estados Unidos, havia a preocupação com o trabalho e o salário do trabalhador como fatos principais do processo de recuperação, do novo pacto, ou seja, do New Deal. Nós estamos fazendo exatamente o contrário dessas experiências. O Japão tem hoje a maior dívida do mundo sobre o PIB, dá 220% sobre o PIB. Na época do Lula e no começo da Dilma, a nossa era 47%. Agora já está mais alta. Mas isto é um fator de importância? Rigorosamente não é. Se você se endivida para gerar emprego, melhorar a infraestrutura, aumentar a produção, você está se endividando para recuperar a economia e arrecadar mais imposto. O Japão fez uma parceria com as grandes empresas japonesas num organismo público-privado que chamava-se Keidanren. E o Japão saiu do buraco por isso. Agora, por que a dívida não é importante? Porque importante é o juro que você paga sobre ela. E no Brasil, o Ministério da Fazenda e o Banco Central estão nas mãos dos banqueiros. É o Meirelles, que fala sobre economia sem nunca ter escrito um artigo de 20 linhas sobre uma opinião econômica. Viveu a sua vida como gerente de banco, vendendo cartão de crédito e seguro, mas está lá a serviço da banca a multiplicar os juros da dívida. E nos dizem, o juro brasileiro baixou espetacularmente. Vocês assistem isso na Globo. Vocês veem 473 economistas na Globo, na CBN, dizendo isso a cada momento. Verdade? Não. Mentira. Como é que é composto o juro nominal? É o custo do dinheiro que eu lhe empresto. Cobro pelo empréstimo do dinheiro. Mais o spread, que é a taxa de risco. Eu empresto para muita gente, então eu coloco um valor para compensar o prejuízo que eu tenha com a inadimplência de algumas pessoas às quais eu emprestei. E o processo inflacionário. Custo do dinheiro, o risco e o processo inflacionário compõem o juro nominal, que não é o juro real. A paralisação de investimentos no Brasil, desde a PEC que proibiu o Estado de investir em saúde, educação, infraestrutura, fez a inflação cair lá embaixo. Mas o juro não caiu no ritmo da inflação. Nós continuamos com o juro mais alto do planeta Terra. Tanto que os lucros trimestrais do Itaú e do Bradesco são estupidamente fantásticos no momento em que praticamente a maioria das empresas brasileiras que não estão em dificuldades estão quebradas. Então, vocês vejam, nós estamos num caminho completamente errado. A solução econômica para o Brasil existe. É o nacionalismo do Horace Greeley e Armand Schacht. Despido daquele veso que levou à boçalidade do nazismo. São as ideias do Henry Ford e do Taylor e a recuperação dos Estados Unidos. Hoje, 80% das hidrelétricas norte-americanas, por serem estratégicas, são administradas pelo exército norte-americano.
A dragagem dos portos é feita pelo Exército. As ferrovias são públicas e os portos são públicos. São as autoridades, authorities, administradas pelo município, pelo Estado e pela União. Por quê? Porque são estratégicas. Um porto tem que servir ao conjunto da economia. Um porto privatizado na mão de um setor da economia ou dos armadores, que não são mais de 5 no mundo inteiro, vão trabalhar para o lucro dos seus empreendimentos. Não abrirão nunca espaço para o desenvolvimento de alguns setores da economia. Eu fui governador do Paraná por 3 vezes. Eu abri o porto graneleiro do Estado para a carga geral, para possibilitar que outros setores da economia pudessem crescer. Eu criei uma exportação num silo público para que os pequenos produtores rurais, mesmo de soja, de algodão ou milho, tivessem um espaço para exportação, senão eles teriam que entregar para as tradings, que dominam 80% da agricultura brasileira. É claro que o agronegócio nos garante divisas e é uma coisa positiva para o Brasil, mas o agronegócio não emprega segundo a necessidade do desenvolvimento do país. Só a industrialização viabiliza empregos com salários decentes e poder aquisitivo. Na década de 80, o Brasil, na mão dos militares, produzia industrialmente mais do que os tigres asiáticos. Lembram dos tigres asiáticos, Panceira? Malásia, Tailândia, Coreia do Sul e China. Nós produzimos industrialmente mais do que eles. Entramos na aventura da Guerra Fria. Temos que resistir ao comunismo soviético e subordinamos a nossa economia à proibição dos Estados Unidos. Hoje, nós não produzimos 15% do que os tigres asiáticos. A Tailândia, a Malásia, a Coreia do Sul e a China produzem. Industrialmente, do ponto de vista da participação do Brasil no mercado mundial, na década de 70, a nossa participação era 1% do mercado mundial. Mas a da China também era 1%. A China entrou num processo de planificação da economia, de descentralização da operação, um Estado forte. Não desejo para nós e para ninguém a situação social da China, mas hoje ela produz 12,5% do que produz o mundo no mercado mundial. O Brasil, que tinha 120, 130 milhões de habitantes, tem hoje 204 milhões de habitantes e a nossa participação global no mercado mundial é de 1%, como era há 40, 50 anos atrás. Então, nós estamos num caminho errado, mas é evidente que existem soluções. E a solução passa pelo enfrentamento que o Schacht fez na Alemanha ao capital financeiro. Nós temos uma dívida pública que é o nosso Tratado de Versalhes. Ela chupa com um chupa-cabra a nossa economia, elimina a possibilidade interna de poupança e de investimento e favorece os bancos, que aumentam o poder do capital financeiro. Esse Requião deve ser um perigoso comunista. Eu lembro a vocês que o Papa Francisco, sujeito extraordinário, hein? Apesar de ser argentino, é um cara que tem a minha mais profunda admiração. O Papa, quando os governantes dos estados mais poderosos do mundo se reuniram em Davos, mandou um recado. O capital é bom quando investe numa fábrica, em serviço, quando investe em inovação tecnológica, quando dá empregos e salários viabilizando a aventura de vida das pessoas e das famílias. Mas o capital vadio, o capital improdutivo, o capital financeiro é mamon da Bíblia. E não se pode servir a Deus e a mamon. Mamon? Quem é esse cara? Outro Deus? O diabo? Não. Mamon é uma palavra que em hebraico significa singelamente dinheiro. Esse capital improdutivo que não produz o seu sapato, o botão da sua camisa, a peça de uma máquina, que não produz rigorosamente nada, que vive hoje da rolagem de dívida de estados escravizados e subordinados, é o mamon bíblico. A grande
O grande embate do Brasil é um embate contra esse modelo de dominação do capital financeiro. Nós precisamos de uma aliança clara, nesse momento, entre o capital produtivo, a defesa da indústria nacional, dos empregos dos brasileiros e o trabalho, em oposição ao capital financeiro que domina o país. Nessas assembleias que temos feito em todo o Brasil, eu vejo, de repente, o pessoal gritar fora Temer. Confesso a vocês que eu fico irritado. Não por ser PMDBista, mas porque o Temer não significa rigorosamente nada no que está acontecendo no Brasil. O Temer é um peão. O problema é o capital financeiro. O problema são os juros, a ganância dos bancos, a dominação. Este golpe parlamentar, vejam bem, eu tenho autoridade para falar em golpe parlamentar. Os petistas aqui que me perdoem. Mas eu fui a mais radical e dura oposição no Congresso Nacional à política econômica do Lula e do Meirelles e da Dilma e do Joaquim Levy. Porque eu nunca concordei com essa parceria com a banca. Eu bati duro, desde o meu primeiro dia de mandato. Mas, de repente, tem um golpe parlamentar para tirar a Dilma com o pretexto de uma pedalada. Pedalada ela dá na bicicleta dela hoje, fazendo condicionamento físico, que não tinha nenhuma razoabilidade para colocar no comando do país uma societas celeres, que se viabiliza com o apoio do liberalismo econômico, que está falido na Europa. Vejam o que esse liberalismo econômico, essa história de que o Estado não pode investir, que o trabalhador tem que pagar o custo do desastre, que é o desastre dos juros e da rolagem das dívidas, fez na Europa. Acabou com a Grécia. A Espanha, há um ano e meio, não forma governo. A Inglaterra viabilizou o Brexit, que foi também uma associação do capital inglês que não queria subordinar o capital americano, que se somou com uma visão conservadora e reacionária na Inglaterra, mas romperam com o mercado comum europeu. A Itália fez um plebiscito que queria estabelecer o domínio absoluto do capital na economia, e o primeiro-ministro teve que renunciar. O único país que está saindo dessa crise é Portugal. Uma aliança pela esquerda, empresários progressistas dos partidos de esquerda mandaram o liberalismo econômico às favas, aumentaram o salário dos aposentados para aumentar a capacidade de consumo do país, fizeram empréstimos e investimentos na infraestrutura produtiva e estão saindo da crise enquanto os outros afundam. Mas esse liberalismo que existe na Europa como um zumbi, um morto-vivo, escravizando povos, eliminando empregos, provocando, como se provoca na Ásia, o desespero de países que foram dominados pelos interesses no seu subsolo, nos minérios e no petróleo, e que não encontram mais possibilidade de vida, porque isso tudo se consubstancia e se transforma numa guerra religiosa depois da ocupação, religiosa entre aspas. Por que entre aspas? Nos últimos 150 anos, 100 anos, os maometanos viveram em perfeita harmonia com os cristãos. Isto vem a partir da ocupação e da dominação dos seus territórios. E os países que se locupletaram em cima disso não aceitam os imigrantes, numa absoluta falta de fraternidade e falta de reconhecimento que a crise é produto da sua ambição e da sua vaidade. O que é que podemos esperar disso? Por que é que eu estou aqui e não estou em Brasília hoje? Porque eu não acredito mais na possibilidade de uma transformação pelo Congresso Nacional. Congresso Nacional está totalmente despolitizado. É aquele analfabeto político descrito pelo Brecht. Não tem noção do que está acontecendo, não conhece a economia do mundo, não entende as possibilidades e vive pela preservação do mandato. Não há vinculação com a proposta dos partidos, mesmo que sejam partidos de direita. E mesmo o Temer, que começou essa mudança toda sob influência norte-americana, claramente, hoje está tentando preservar o seu mandato, a sua vida e se preservar fora
de uma prisão brasileira condenado pelos crimes que ele e o grupo cometeram ao longo do tempo. Então, se o Congresso não funciona, só há uma maneira de reverter essa questão. Esta maneira poderia nos ser disciplinada pelo pensamento de um filósofo italiano muito conhecido, o Antonio Gramsci. O Gramsci mediava a situação política que na época se consistia numa contraposição. Diziam o seguinte: o intelectual pensa, mas não tem o sentimento da população trabalhadora. O intelectual vive na academia, o intelectual nunca trabalhou na vida, nunca passou fome, nunca sofreu, nunca teve dificuldade com a família, com os filhos, com a saúde e com a educação. O trabalhador sofre, mas não pensa. Não pensa porque está envolvido desesperadamente na subsistência da sua família e no trabalho semi-escravizado a que se submete. Então Gramsci formula a hipótese do intelectual orgânico. Não precisa ser acadêmico. É o sujeito que se identifica com o trabalhador, mas ao mesmo tempo pensa e formula mudanças. E essas mudanças têm que passar por um processo. Por que esse Brasil não está levantado hoje? Por que aqui em Santa Catarina tem cadeiras vazias nesse plenário onde nós lançamos a frente da soberania nacional? Porque o povo está anestesiado com uma narrativa falsa da televisão, da Globo, das cadeias de rádio, que dizem que tudo vai melhorar, que o problema do Brasil é a corrupção. Claro que a corrupção tem que ser punida. Se existe uma suspeita contra o Roberto Requião, 3 vezes governador, prefeito da capital e senador do Paraná, que se aprofunde a suspeita. Por que eu não posso ser investigado? Por que o Lula não pode ser investigado? Pode, deve. Mas nós estamos vendo que isso tudo é partidarizado, há uma seletividade muito clara para formar um biombo, uma proteção contra o intriguismo do Brasil. E é isto que segura o que está acontecendo sem que o povo se levante. A Cristina Kirchner perdeu a eleição na Argentina, diante de um fracasso redondo e absurdo do novo presidente argentino. Por que que isso aconteceu? Porque ela foi acusada de todas as maneiras de corrupção, de desvio de dinheiro. E esta narrativa que infelizmente se suporta no desvio de alguns companheiros nossos. E nós não temos que estar pedindo leniência para quem saiu do caminho do sério. Mas nós não podemos mais aceitar que isto ocorra como biombo e proteção para a internacionalização da economia brasileira. Então, que caminho nos resta? Nos resta o caminho da mobilização popular, que passa por uma situação como essa. Muitas ideias, foram aqui 10 ou 12 oradores para poucas pessoas, tentando construir uma consciência do que realmente é o nacionalismo e a soberania, que se alicerça na fraternidade, mostrando que esta luta contra a mamon, contra o domínio do capital financeiro, que não tem alma, que não tem sensibilidade, não é só brasileira. Nós entramos num circuito de reação do capital financeiro contra o Estado Social. Entendendo que, neste momento, a aliança entre o capital produtivo e o trabalho é fundamental. Mas, vocês sabem que o capital produtivo no Brasil praticamente está submetido aos bancos. É muito melhor aplicar algum dinheiro num título no mercado do que ter um empregado, pagar leis trabalhistas e correr o risco do empreendimento. Sachs deu o caminho. Me diz, então, como é que essa aliança vai ser feita? A partir de um governo popular que joga esse juro da rolagem lá para baixo, mas abra a possibilidade do investimento desse dinheiro todo acumulado na reconstrução da infraestrutura do Brasil. Foi o que o Chassi fez na Alemanha. Faremos isso com algumas ideias devidamente adaptadas à condição sociológica do Brasil, como diria o Guerreiro Ramos, com a devida redução sociológica à necessidade de desenvolvimento do país. A saída está na formação da consciência, pela publicidade das ideias, da condensação dessas ideias na sequência com slogans claros de propaganda. Defesa do Brasil, defesa da fraternidade, defesa da justiça social e
deixar claro, como está deixando à nossa frente pela soberania, que nós pretendemos, num governo futuro, tratar todos esses capitais que compraram na bacia das almas, da mão de um governo ilegítimo, patrimônio público brasileiro, como se fossem receptadores de mercadoria roubada. Nós temos que reverter esse processo todo. Temos que reverter esse processo todo através de um plebiscito, de um referendo revogatório, submetendo a população. Primeiro, um programa de governo, porque eu, por exemplo, sou amigo do Lula há 40 anos. Mas eu não sou petista, eu não sou devoto do Lula, eu sou amigo do Lula, eu sou brasileiro. O Lula está bem nas pesquisas. Então que venha com um projeto nacional claro, com compromissos irrevogáveis de referendo revogatório, de apoio ao trabalho, e não mais essa parceria com o capital financeiro que levou o Brasil a ter os bancos mais lucrativos do planeta. Nós estamos a caminho disso. Privatização cria desemprego. Algumas considerações sobre isso. Nós temos hidrelétricas no país que foram amortizadas pela tarifa. Você, quando pagava a tua conta de luz, você pagava na conta de luz uma parcela que era amortização do investimento do Estado. O Estado, normalmente, era o investidor principal dessas construções. Em determinado momento, a concessão termina porque a amortização se completou. Então, essa hidrelétrica tem um custo zero. Ela devia voltar a funcionar sem que se colocasse na tarifa a amortização do capital, administrada pelo próprio Estado, uma empresa pública. É a maneira que eu gosto, foi o que eu fiz no Paraná, transformando a Copel na empresa mais valorizada e importante do país durante os três governos que eu exerci. Poderia ser terceirizada a administração em determinadas circunstâncias que se viabilizasse uma empresa pública. A minha preferência é absoluta pela empresa pública, mas não. Eles vendem. E eles vendem porque, segundo o governo, a iniciativa estatal é corrupta e não funciona no Brasil. Daí eles vendem três usinas elétricas em Minas Gerais. Uma é comprada por uma estatal italiana, a outra por uma estatal francesa e a terceira por uma estatal chinesa. Vejam vocês o paradoxo disso. Essas estatais puseram dinheiro que certamente foi usado para emendas e compra de parlamentares que impediram a investigação sobre os ilícitos denunciados do governo federal. Mas essas empresas passarão a colocar na tarifa de energia elétrica a amortização do dinheiro que investiram, sem ter criado um megawatt mais de energia elétrica no Brasil, se apropriando de energia instalada, ganhando em cima disso. E estabelecem o cálculo de custo pela demanda. O que que é isso? Vocês lembram que algum tempo atrás nos diziam que se votássemos a liberdade das empresas aéreas em cobrar bagagem, cairia o preço da tarifa? Pois o Congresso entrou nessa esparrela. A tarifa subiu de 35% a 40% depois disso. Por quê? Porque é preço estabelecido pela demanda. Brasil em crise. Eu vim para Santa Catarina de automóvel ontem, porque não tem um avião do Paraná para Santa Catarina, não tem uma linha. Eu teria que ir a São Paulo, pegar um avião em São Paulo para vir para cá. E não tem avião porque não tem demanda, porque a nossa economia está encolhendo. Nós estamos num processo de recessão. Então, o que as empresas fazem com a liberdade de mercado? Diminui o número de voos. Eles aumentam o preço da tarifa para manter a lucratividade da empresa. Eu fui a Brasília outro dia, passei em São Paulo para conversar com o Lula, fiz um pit stop em São Paulo. Eu paguei R$ 2.900 de passagem. É o preço, quase o dobro, de uma passagem para Miami. Você compra hoje por US$ 511 nas ofertas para conhecer Disneylândia, Miami e tudo isso. Então, eles querem estabelecer o preço da energia por demanda. Como é que funciona o preço da energia por demanda? Se você tem uma empresa hidrelétrica, você deve aos seus acionistas a lucratividade da empresa. Você não investe. Você espera que a demanda cresça e você tem pouca oferta. Daí, para quem quiser utilizar a energia, você sobe o preço.
Você mantém a lucratividade da empresa subindo o preço de uma oferta menor. Foi o que aconteceu na Califórnia, privatizada. Os Estados Unidos tem uma estrutura pública de energia elétrica, 80% das usinas são administradas, das usinas hidrelétricas são administradas pelo exército, já disse isso. Mas privatizaram a Califórnia. Eles começaram a subir o preço da tarifa para a satisfação dos acionistas, que viam dividendos fantásticos aparecendo nas suas contas ao fim de cada balanço, até o momento que a falta de investimento acabou a energia da Califórnia. E como a Califórnia iluminava uma parte dos Estados Unidos, foi aquele famoso apagão. Querem fazer isto no Brasil. Transformar o cálculo do preço da energia num preço submetido à demanda. É o que estão fazendo com a gasolina. Eu vi a deputada descrevendo ali, ela aumenta de manhã, aumenta de tarde, aumenta de noite e de madrugada tem outro aumento. Ao sabor do mercado internacional, como é que um transportador vai poder fixar sua tabela de preço? Como é que um taxista vai poder trabalhar dessa forma? É a verdadeira loucura do mercado. É uma psicopatia. É uma sociopatia de um grupo de imbecis. Uma parte completamente imbecilizada. A outra parte corrompida a serviço dos interesses internacionais. A Frente pela Soberania Mista, que conta com mais de 200 parlamentares federais e 16 senadores, se não me engano, hoje, tem esta finalidade. Trazer essas exposições, a soma de exposições, abrir o espaço para que as pessoas falem e coloquem, levantar um nível de consciência, que nós temos que nos preparar para uma luta, que pode ser longo ou não. Há determinados momentos da história de um país que um acontecimento precipita uma aceleração das transformações. E aquilo que se previa para acontecer em anos pode acontecer da noite para o dia. O Brasil está nessa situação. Vamos supor que amanhã um Bolsonaro ganhe a eleição. É a tragédia total. É um psicopata. Eu vi uma entrevista dele, feita alguns anos atrás, em que ele dizia: Brasil só tem jeito começando matando 30 mil pessoas e o Fernando Henrique também. Ele queria matar o Fernando Henrique também. Talvez até não fosse, do ponto de vista da morte política, uma má ideia. Mas ele queria a eliminação física do Fernando Henrique. Porra louca, completo e acabado. E que foi jogado na mídia por essas redes de comunicação com interesses muito claros. Então, qual é o nosso propósito? Levantar a consciência, trazer ideias, um projeto nacional soberano do Estado social brasileiro, fraterno, progressista, a parceria entre as empresas produtivas e o trabalho. E isto só pode acontecer, na perspectiva que temos hoje, com a mobilização popular. Minha gente, é uma revolução que nós queremos, democrática, nacionalista e popular. E na democracia, o voto é a arma do soldado cidadão. Temos que nos preparar para as próximas eleições. Valeu, minha gente. Agradecendo as belas palavras, quero registrar a presença do deputado estadual Pedro Baldissera. Vamos sentar, pessoal, vamos sentar, que ainda não terminou. Reforçando o convite para participarmos da aula pública hoje na UFSC, no auditório Garapuvu, às 14 horas, com a presença do senador Requião, padre Vilso, reitor, professores da sociedade, todos contra o abuso de autoridade. Vamos ouvir agora 10 inscrições de representantes de segmentos que... Não? Ó, então é consenso da coordenação que a gente evite as falas, face ao adiantado da aula, agradecendo a todos os nominados. Então, reforçando o convite, hoje às 14 horas, na Universidade Federal de Santa Catarina, no auditório Garapuvu, às 14 horas,
aula pública com o senador Requião, Padre Wilson, reitor, professores e a sociedade contra o abuso de autoridade. Muito obrigado pela participação de todos. Muda a estação, mas o alerta continua. Deve...